Fala minha galerinha, essa é a fogueira da 3D Espumas, fogueira toda em espuma sequinha, tá? Espuma durinha, gente, ó. Você pode amassar, tá? Faz um movimento, depois você volta o normal dela de novo. Ela é oca, tá? Por dentro, dá pra você colocar alguma LED se você quiser também, tá? Ó, trabalho bem de grafite aí, trabalho de arte mesmo, a pintura, tá? Em grafite. É isso, galera. Fogueira da 3D Espumas. Show de bola. Bem bacana aí o trabalho. Beleza?